O Brasil vem de uma série de mega eventos na área de esportes, da Jornada da Juventude, e 2016 nós vamos ter as Olimpíadas. Como que esses mega eventos, eles promoveram o mercado de segurança da informação e segurança pública e privada? Olha, eu acho que um conceito muito importante que os grandes eventos trouxeram para cá foi o conceito do Centro de Comando e Controle. Centro de Comando e Controle, como todo mundo deve estar já observando por tudo que está acontecendo, é a concentração das forças de segurança num só local, em que as informações são compartilhadas e, mais importante do que isso, são correlacionadas. E aí entra o início do que a gente chama de Big Data também. No mesmo local você tem acesso a imagens, usando diversas tecnologias, não apenas a captação da imagem per se, mas também você começa a utilizar algumas aplicações do tipo reconhecimento facial, análise de comportamento. Essas informações se juntam a outras, né? Rede social, e-mails, notificações através de telefone, são juntadas, analisadas e servem para tomada de decisão. Despacha SAMU, despacha bombeiro, despacha polícia, defesa civil e assim por diante. Isso é uma constante em qualquer lugar do mundo, né? Se a gente vê qualquer grande evento, qualquer desastre que aconteça, a municipalidade, o local está preparado para a tomada de decisões, né? Isso é uma novidade que a gente está vendo muito mais agora, primeiro por causa da Copa e agora principalmente por causa das Olimpíadas. Qual é o papel da TI nesse modelo todo? Como é que a TI se insere? As pessoas responsáveis pela área de segurança começam a entender que a TI é um pilar para que se tenha uma estratégia? A TI é fundamental. A TI, primeiramente, ela fornece as ferramentas em que traz, captura os dados. E depois a TI fornece as ferramentas e aplicações para trabalhar esses dados e transformar a informação para tomada de decisão. Então, sem TI, tudo fica mais moroso, tudo fica mais caótico, né, e difícil de se tomar a decisão em tempo real. E como é que é essa coordenação? Quer dizer, a NEC teve alguns trabalhos nessa área. Como é que é a coordenação de TI com uma estratégia de segurança? Quando se fala em estratégia de segurança, a gente não fala só no ente público, por exemplo, né? Se é a polícia, se é a Secretaria de Segurança Pública. Quando se fala em estratégia de segurança, você está levando de ponta a ponta, você está pensando até no usuário final. Na pessoa que está indo assistir um evento, por exemplo, em que ela avisa através de uma foto que tira no celular ou do que posta na rede social. Isso tem TI no meio, né? Tem comunicação no meio. E aí vai passando pelas autoridades, né? Em que você, junto a eles, vai pensando em que ferramentas são necessárias, que ferramentas otimizam, né? a coleta, análise e depois tomada de decisão. O Brasil está atrasado na adoção de novas tecnologias de segurança, como a impressão biométrica, como o reconhecimento facial? Olha, eu não diria que esteja atrasado, né? Eu diria que ela está par e passo. As tecnologias, como você citou, e algumas delas estão começando a acontecer no mundo agora, né? Biometria de impressão digital já é uma coisa já consolidada. O Brasil já tem vários casos de adoção da impressão digital para segurança, né? Então a gente vê várias secretarias de segurança pública em vários estados já adotando essa tecnologia. E eu diria que, por exemplo, está chegando agora o facial, né? A tecnologia está madura agora, né? Não é todo lugar que a gente vê, mas tem alguns casos lá fora e eu diria que esse ano a gente vai começar a ver esse tipo de tecnologia nova aparecendo mais e mais aqui no Brasil também. Qual é o maior uso de impressão digital hoje no Brasil? Impressão digital a gente vê desde confecção da carteira de identidade, né, em alguns estados já acontece isso, solução de crimes. Então, a gente vê muito seriado de TV em que a resolução de crime se dá através de encontrar a pessoa ou o suspeito através de um fragmento da impressão digital. Isso já é uma realidade em vários estados aqui no Brasil, como é o caso do Distrito Federal, como é o caso do Mato Grosso do Sul, como é o caso do Rio Grande do Sul, em que eles usam efetivamente essa ferramenta tecnológica, né, tanto para a área civil, emissão de uma carteira de identidade, evitando fraudes e assim por diante, até a resolução de crimes. Nesse cenário, o Brasil, ele tem uma política nacional, as secretarias estão comprando isoladamente. Como é que você analisa o ano de 2015 para compras na área de segurança da informação? Ela vem, eu diria assim, num crescente. Eu acho que todas as secretarias estão cientes da necessidade, da importância de ter tecnologia.
Tanto que alguns estados efetivamente já incorporaram isso, né? Outros estão fazendo processos para aquisição de novas tecnologias. Existe uma orientação federal para que isso aconteça, né? Se a gente pensar, por exemplo, na identificação civil, né? O uso da impressão digital para identificação civil. Existe o projeto do RIC, né? O Registro de Identificação Civil, que agora o pessoal está meio que relançando com outro nome até, Registro Nacional do Cidadão, alguma coisa assim, mas em todo caso, trata-se de um mesmo sistema do ponto de vista conceitual, né? É uma entidade, por exemplo, a Polícia Federal, né? Centralizar as informações do que seria o único número de identidade para cada cidadão, né? Hoje é feito estado a estado. Mas como é que você vê o mercado de segurança? Nós vamos ter mais compras em 2015? O mercado está reagindo, está respondendo? Sem dúvida alguma. A gente vê que as tecnologias que existem estão sendo renovadas, para quem já tem a tecnologia, e nós estamos observando, né, estados que não têm tecnologia começando processos para aquisição dessas tecnologias. Então, sem dúvida, 2015 vai ser um ano em que a gente vai ver movimentações maiores do que aconteceu até agora. E no mercado privado? A gente tem a questão do monitoramento, a gente tem, quer dizer, eu estou levando também um pouco para cidades inteligentes. Esse é um mercado que vai aquecer em 2015? Sem dúvida alguma também. Eu diria que o mercado privado não tem as amarras do setor público. E eu acho que o grande fator que vai fazer com que a iniciativa privada adote essas soluções tecnológicas é o amadurecimento da tecnologia, tanto do ponto de vista técnico quanto do ponto de vista preço, né? Então, eu diria que essas tecnologias estão maduras tecnicamente, estão mais disponíveis do ponto de vista comercial, né? Baratearam o seu custo, obviamente, né? Então, o custo-benefício já está pendendo para a decisão de adoção dessas tecnologias. Então, por exemplo, setor financeiro. Setor financeiro que gasta milhões ou até bilhões nessa parte de segurança, mais e mais o investimento está dirigido à tecnologia. O que tem de tecnologia nova que já está em uso fora do Brasil e que a ANEC acredita que possa vir ainda esse ano e que possa trazer resultados efetivos na área da segurança da informação? Olha, acho que dois grandes exemplos do que acontece lá fora e que está começando a ser adotado aqui no Brasil, eu diria, um é o Video Analytics, que é a análise de comportamento, usando as imagens do circuito de TV, e o outro é a biometria facial. Né? Então, e a combinação dessas duas tecnologias, né? Você reconhecer a pessoa e você conseguir analisar o que está acontecendo de anormal, por exemplo, aglomeração, a pessoa que está passando no sentido contrário do fluxo, objeto que está sendo deixado em um lugar que não era para ser deixado. A combinação dessas duas tecnologias vai trazer cada vez mais segurança e a um custo mais barato. Nesse modelo, perguntando de novo, a questão do mercado privado. O mercado privado está mais à frente para contratar essas soluções ou a segurança pública, por conta das Olimpíadas, vai trazer mais resultado? Ambos. A gente já nota a movimentação do setor público realizando processos para aquisição dessas tecnologias. Um exemplo deles é a Receita Federal. A Receita Federal está fazendo um processo, inclusive foi anunciado largamente em rede nacional no final do ano passado, para adquirir reconhecimento facial. E a iniciativa privada, eu cito o exemplo dos bancos, praticamente todos os bancos estão avaliando, né, o uso do reconhecimento facial, tanto para o que nós chamamos de lista negra, quanto para a lista branca. Lista negra, obviamente, pelo lado da segurança. E lista branca, né, para reconhecer, por exemplo, um corretista importante, um VIP, e para se dar um atendimento one-to-one.